Fica, né? Uma ciganinha feiticeira. Vamos, amor. Vamos dar uma volta, bora voltar. Cupim. Pinga. Papagaio. É. Mosquito. Sol. Queria que boiasse aqui um peixão grandão. Hoje não tem nenhum por aqui. Aqui nós temos bastante boto. Os botos eles ficam boiando ali naquele rio ali, tem bastante boto. E às vezes eles vêm aqui, entram aqui. A paz que a natureza pode nos proporcionar. Morar num ambiente assim é muito gratificante. É uma paz maravilhosa. Aqui a gente pode ficar despreocupado, a gente não vê briga, não vê grito, não vê pessoas fazendo maldade. A gente sabe que tem, né? Mas aqui a gente não vê. Então só isso aí já é uma vantagem muito grande. Olha um monte de papagaio, periquito, né, Diego? Papagaio. É, papagaio. Passou aqui em cima da gente. A coroquinha lá em cima da... Na sombra ainda. É. A dona coroca. Não sei se vai dar para mostrar. Tem uma ali em cima. Ah, é porque tem uma árvorezinha cheia de flores. Ah, comendo gafanhoto. Bom saber que a coroca gosta de comer gafanhoto. Aqui tem bastante peixe. Nessa matazinha aqui. A gente já pegou alguns peixes aqui.